Vai devagar. Tem um vídeo de slime. Eu vou entrar dentro da bolha, parte 2. As produções estão ali. Eu tentei filmar. Acho que é uma produção ali. Você tinha que andar com a mesma camiseta. Tava sim. Não. Tava. Errou. Tava sim. Errou. Essa blusa sua é a que você aparece sempre, Rica? Não. Ah, tá. Ok. Costa pra lá pra não pegar no sofá. Isso. Oh, eu sou lavado, você devolta. Olha lá, o vento joga lá no rack, ó, cuidado. Não vai não, ela arrebentou na minha mão. Ela arrebentou na mão do rack, ela ia descer reto. Vai enrolando a mão, ela, gente. É isso, enrolando a mão. Isso. Vocês estão bem, hein? Tem que ser mais fácil. Tá terrível, tem que ser mais. Da Vitória e Dentro, hein, coitada, ela vai virar slime. Essa. Oh, é, essa aí caberia ela. Aí tá aberta, gente. Abaixa. Isso, tem. Acho que tem que ser assim. Não, uma, desse duas, desse, duas. Não, tinha que precisar da outra. Esse. Aqui, ó, filha, mais pro centro aqui, ó. É, mais pra cá. Mais um pouquinho. Isso. Eu tô aqui, ó. Oi? Nossa, Vitória. Marca, dá tchau. Dá tchau. Deixa aí em mim. Não caiu nada. Nada. Podia ficar até super solto nessa primeira. Nessa podia. Nem ia pegar mesmo. Ai, essa camisa vai pegar. Ai. Bom, esse. Raspou todinha, vida. Eu quero. Tô com slime, eu tô com um pedaço. O que você acha? Você não tá secada? É. Ai, não deu não. Qual? Ah, essa. Ai. Pegou, prendida, quietinha. Quietinha, vida. Olha lá, pode abrir. Olha lá. O laço dela. Agora, vida. Qual? Próximo. Pra cá, gente. Perfeita. Chega mais pra trás. Pra trás, vida. Vai pra trás. É, vai. Vai descer. Qual que é essa? É. Pera. É porque ela não é própria de bolha, essa daí. É. Ó, vida. Ai, meu Deus. Essa massa aí tá fazendo diferença. Não. Daí, vida. Vai fazer falta pra colocar na bolha. Deixa eu tirar um pedaço. Tira um pedaço. Thank you.
minha mãe. Hoje é. Que é o que tá filmando. Acho que agora deu. Ixi, vida, deu. Vai, vida, tenta levantar um pouquinho. Ai, levanta um pouquinho. Vai, volta, vida. Não, tem que tampar o buraco e aí, como tampar com essa massinha, não mudou no outro. Vai. Quer assim, tá balançando junto comigo? Agora, tá mesmo não, vai junto aqui, ó. Eu acho. Você puxou bem? Eu acho que tinha que ter sido mais. Vai. Vai, Vida, vai pra cá. Quando não, não deu. A Vitória é ótima. Ela é a que essa pessoa cair. É uma pois ela cata tudo. Tudo foi em mim. Tchau! Tchau, tchau, tchau! Fica com Deus! Um beijo no coração e... Tchau, tchau, tchau! Saiu, Vitória! Vitória! Não, Raquel! Olha lá, só põe lá, ó. Thank you.